Zavala, estas infiltrações são uma verdadeira ameaça. A vanguarda já tentou contatá-lo recentemente, fazê-lo entender que somos aliados? A última vez que enviamos uma equipe lá dentro foi há anos. Nós encontramos os restos dos corpos deles, espalhados pelo Observatório Celeste. Entendi. Por enquanto, estou enviando uma equipe para lacrar a câmara. Tudo graças a você, guardiã. Construir um império, a Casa Salvação precisa de recursos.